1930. Mas a CP já não tem nenhuma 1930. Nenhuma 1930 não, acho que já não tem nem 1900 nem 1930, pois não? Vou terminar de falar. Regional, procedente de Covilhã, dará entrada na linha número 2. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados. Senhores passageiros, o comboio, com destino a entroncamento e partida às 14 horas e 3 minutos, sairá na linha número 2. Efetua paragens em todas as estações e apeadeiros. Informamos que só seguem as 6 carruagens da frente. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.